if we want to go to heaven, we need a total transformation. We need it as individuals, and we need it as a church. And the time has come to speak about these things, because we are told that the straight testimony will cause the shaking. Will have to have a total transformation. Bem, eu espero que o Senhor nos abençoe para que possamos falar aquilo que vamos falar a partir de agora, de uma forma que construa o seu reino e não o destrua. 1844 em tipo e antítipo, e isso é só o começo. Não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Esse é nosso texto para toda a série. E quero te lembrar outra vez que tem a ver com discernimento. Discernimento. O dia que mudou o mundo. Você sabe que muitas pessoas têm todo tipo de dias que mudaram seu mundo. Por exemplo, 11 de setembro. Mas o dia que realmente mudou o mundo foi 22 de outubro de 1844. Esse dia mudou o mundo totalmente. O mundo totalmente novo emergiu depois desse dia. É um dia que levou uma nova compreensão profética e doutrinária. Não existia nessa forma antes. É o dia que deu abertura à hora de seu julgamento e conduziu Mardoqueu ao portão. A gente vai falar sobre isso outro dia. Foi o dia para a edificação das antigas ruínas e restauração de veredas para morar. E 5 grandes novos princípios bíblicos foram descobertos e apresentados ao mundo depois daquela data. E Satanás odeia esses princípios. Ele odeia esses princípios bíblicos. O caminho foi preparado pelos dois oponentes do conflito. Um intencionava divulgar a mensagem universalmente e o outro contra-atacar a sua aceitação. Tudo começou em 1844. Então, vamos dar uma olhadinha nisso. Rapidamente, eu sei que já dei palestras inteiras sobre 1844, eu não quero ser redundante aqui, mas pode-se dizer que foi um ano bissexto em todos os sentidos. Foi um mega ano. Vamos dar uma olhada nos 5 pilares do Adventismo, que vieram depois de 1844, entre abril e setembro de 1848. Foram chamadas de conferências sabáticas, e eis aqui os pilares. A doutrina do santuário está sob ataque, sim ou não? Sim. A doutrina da segunda vinda de Cristo, adiando, minimalizando, o sábado, o estado dos mortos e o espírito de profecia. São mega pilares, pilares que não podem ser mudados em nenhum só centímetro. Eles despertaram as mentes ao contexto da mensagem dos 3 anjos, que deveria ir ao mundo inteiro. Isso é Adventismo. Se isso não é parte e essência daquilo que somos e daquilo que representamos, não somos adventistas. Isto aqui é Adventismo. Nenhum centímetro deve ser mudado. O grande plano da redenção, conforme revelado na obra final para esses últimos dias, deve ser cuidadosamente estudado. As cenas relacionadas com o santuário celestial devem de tal modo impressionar o espírito e o coração de todos que estes sejam capazes de impressionar também a outros. Todos precisam compreender melhor a obra da expiação que está sendo efetuada no santuário do céu. Estas são verdades adventistas que são descartadas praticamente no mundo hoje em dia. Os que a abraçaram trabalharão de acordo com Cristo, a fim de preparar um povo para que esteja de pé no grande dia de Deus, e seus esforços serão bem-sucedidos. Pelo estudo, meditação e oração, o povo de Deus será levado acima do nível das ideias e sentimentos comuns e terrenos, e posto em harmonia com Cristo e sua grande obra de purificação no santuário celestial. Depois continua, descobrirão seus próprios defeitos. Nós já falamos sobre isso. Mas esses pilares da verdade adventista são a essência dessa mensagem. A mensagem do primeiro anjo de Apocalipse 14, anunciando a hora do juízo de Deus e apelando para os homens a fim de o temer e adorar, estava destinada a separar o povo professo de Deus das influências corruptoras do mundo e despertá-lo a fim de ver seu verdadeiro estado de mundanismo e apostasia. Deus enviou à igreja, nesta mensagem, uma advertência que, se fosse aceita pelo mundo lá fora, teria corrigido os males que a estavam apartando dele. Mas eles não aceitaram. Isto é parte integrante da Igreja de Deus nesses tempos. Portanto, Deus queria uma reforma final, que deveria começar em 1844. E assim, Deus teria chamado todo o seu povo para sair dessas igrejas para a sua maravilhosa verdade. E todos poderiam ir para casa. Em 1844, a batista do sétimo dia, Rachel Oakes, desafiou o pregador milerita Frederico Wheeler a guardar todos os mandamentos de Deus. Em 1844. Wheeler então pregou seu primeiro sermão sabático em março de 1844. Portanto, o sábado foi redescoberto. Em 1844. Charles Fitch escreveu em 1844 que aceitaram o ensino bíblico da imortalidade condicional da alma. É daí que vem. 1844 viu o despertar do espírito de profecia com as visões de William Foy, Hazen Foss e Ellen Harmon em dezembro de 1844. O restabelecimento do espírito de profecia. Não adianta ter uma mensagem se ela não vai ao mundo. Por isso, nesse mesmo ano, Deus abre as portas para que pudesse ser transmitida. Em 1844, Samuel Morse enviou sua primeira mensagem de telégrafo. E eu gosto do que ele diz. A primeira mensagem que foi transmitida foi: que coisas Deus tem realizado. Essa foi a primeira mensagem que viajou por fios e cabos por esse planeta. É incrível! Samuel Morse, filho de um pastor calvinista, foi o autor de... ele seria um seguidor de teoria de conspiração. Conspiração estrangeira às liberdades dos Estados Unidos, no qual ele advertiu seus compatriotas na grande conspiração jesuíta para destruir os protestantes de suas liberdades garantidas pela Constituição. Era um homem perigoso, de fato. Não é fascinante isso? Portanto, a mensagem e o meio para transmiti-la, e desses humildes começos telegráficos, o que nós temos hoje? Satélites, internet, tablets, todas essas coisas. Tudo isso não seria possível se não fosse isso. Então, veio o 12 de março de 1854. A primeira ferrovia planejada para Ohio recebe seu alvará. E aqui nós vamos. De repente, o mundo começa a encolher, para que a mensagem pudesse ir ao mundo inteiro. Isaías 30, 21. E os teus ouvidos ouvirão uma palavra do que está por trás de ti, dizendo: este é o caminho, andai por ele, sem vos desviares nem para a direita, nem para a esquerda. Com isso era possível. 1854. Arqueologia. 1798. Eu gosto dessas datas. Vocês não gostam desses anos? Final dos 1260 dias. Napoleão Bonaparte tem ali a sua expedição a Malta e o Egito. Merle Lang escreveu sobre ela. Pode-se dizer que a arqueologia moderna teve seu início em 1798. Quando as ricas antiguidades do Vale do Nilo se abriram a um estudo científico pela expedição de Napoleão. E então, o acadêmico dinamarquês Niels Ludwig Westergaard decifrou o elamítico uniforme na inscrição Behastan, em 1844. Portanto, o livro de Daniel ressuscita em que ano? 1854, apoiado pela ciência da arqueologia. Uau, isso é incrível! Além do milerismo e adventismo, 1844 viu o nascimento da fé Bahá'í, todas as religiões, numa unidade. Não fiquem separados aí, univos. Comunismo, darwinismo, mormonismo, espiritismo, dispensacionalismo. Você acredita que tudo isso surgiu em 1844? Nesse ano, exatamente nesse ano. Existencialismo, quaquerismo. Nós já mencionamos. Além disso, os manuscritos sinaíticos foram descobertos e surgiu o ecumenismo. Tudo isso em 1844. Isso é incrível! Só um parênteses aqui, o ecumenismo, palavra grega oikumene, toda terra habitada, enxergando o mundo como unidade. Vamos dar uma olhada nessas datas aqui, 1821. James Haldane Stewart promove o ecumenismo e oração pelo derramamento do Espírito Santo. Haldane Stewart, outra pessoa importante, organizou uma união regular para a oração. Edward Irving, fundador da Igreja Católica Apostólica. Nessa época ainda era presbiteriano, portanto já começaram a trabalhar em 1821. E em 1844 tem o seu primeiro encontro ecumênico, chamado o YMCA, Associação Cristã dos Moços, Inglaterra. Não é interessante que eles sempre começam com a juventude? Como é que Hitler começou? Com a juventude. Portanto, em 1844, na Inglaterra, eles começam esse YMCA, e depois eles começam a trabalhar mais profundamente com a cooperação interdenominacional. John Mott, o fundador, era maçom, movimento de voluntariado estudantil. Começaram, junto com o Moody, a Associação Evangélica para Missões Estrangeiras, depois o Concílio Nacional de Igrejas para Cristo, depois, eventualmente, a Aliança Evangélica Mundial, 1846, Aliança Evangélica Mundial. Aqui estamos. Cristãos de 10 países se encontraram em Londres em 1846, Portanto, em 1844, a primeira organização estava ali de pé, com a juventude, e aí vão eles, com o propósito de fundar, em suas próprias palavras, algo novo na história da Igreja, uma organização para a expressão da unidade entre indivíduos cristãos pertencentes a diferentes igrejas. De um lado temos o chamado, saí dela, povo meu. Do outro lado temos um chamado que diz, vinde, uni-vos, povo meu. Duas mensagens diametricamente opostas. E aqui duas datas interessantes de novo. 1843, o encontro na Escócia comemorando os 200 anos da Assembleia de Westminster, que é protestante, servindo no mesmo lugar o menu oposto. Unamo-nos! Aliança Evangélica. E aonde que eles se encontram? No Salão Maçônico, em Londres. Mas a gente não quer falar sobre teorias de conspiração. Eu não quero estar na mesma categoria que Morse. Portanto, sigamos. Então, fechando parênteses, chegamos a um ponto interessante. A tipologia de todos os movimentos de Deus, lidando com indivíduos e com sua igreja. Isso é fascinante para o nosso tempo. Leiamos. A história da vida de Israel no deserto foi registrada para o benefício do Israel de Deus até quando? Até o final do tempo. O registro do trato de Deus aos errantes no deserto, em todas as suas marchas, de um para o outro lado, em sua exposição à fome, sede, cansaço e nas notáveis manifestações de seu poder em auxílio deles, acha-se repleto de advertências e instruções para o seu povo em todos os tempos. A experiência variada dos hebreus era uma escola preparatória para o seu lar prometido em Canaã. Deus quer que seu povo, nesses dias, reveja com humilde coração e espírito dócil as provações pelas quais passou o antigo Israel, a fim de que possa instruir-se em seu preparo para a Canaã Celestial. Patriarca Profetas 205. Portanto, essa história tem algo para mim, não é verdade? Vamos dar uma olhada no que aconteceu com eles e o que está acontecendo conosco. Uma amarga decepção se torna doce. Êxodo 15, 22. Depois fez Moisés partir os israelitas do Mar Vermelho e saíram ao deserto de Sur, e andaram 3 dias no deserto e não acharam água. De onde que vieram? Vieram do Egito e acabaram de passar pelo Mar Vermelho. O que vai acontecer no Mar Vermelho? Ele se abriu e eles passaram a seco. Eles acabaram de testemunhar isso. E depois de quantos dias foram lá e não acharam água? 3 dias. Não encontraram água. Então chegaram a Mara. Mas não puderam beber das águas de Mara, porque eram amargas. Será que temos aí um paralelo de uma experiência amarga que aconteceu depois de uma grande expectativa? Por isso o lugar chamou-se Mara, e o povo murmurou contra Moisés, dizendo: "O que havemos de beber?" Ele clamou ao Senhor, e o Senhor mostrou-lhe uma árvore, que lançou nas águas, e as águas se tornaram doces. Você se lembra de alguma coisa que era amarga, mas se tornou doce como mel? Ali lhes deu os estatutos e uma ordenança, e ali os provou. Aqui nós temos uma imagem de Mara. Aqui é o lugar onde as águas eram amargas. E até hoje, aqui nós temos esse testemunho, e as águas aqui são doces hoje em dia. A Sarah White diz em Maranata 56, houvesse os adventistas, depois da grande decepção de 1844, ficado firmes na fé e seguido avante em união no caminho aberto pela providência de Deus, recebendo a mensagem do terceiro anjo e proclamando-a ao mundo, no poder do Espírito Santo, o Senhor haveria cooperado poderosamente com seus esforços. A obra se haveria completado e Cristo haveria vindo antes disso para receber seu povo, para dar-lhes o galardão. Já estaríamos no céu. Tudo já teria passado. Portanto, deveríamos ser gratos a eles que eles falharam, não é? Claro, senão não faríamos parte. Ela continua, no período de dúvidas, que se seguiu ao desapontamento, porém, muitos dos crentes do Advento abandonaram a fé. Maranata? 40 anos, a incredulidade, murmurações e rebelião excluíram o antigo Israel da terra de Canaã. Agora, note bem. Os mesmos pecados têm retardado a entrada do moderno Israel na Canaã Celeste. Nós olhamos para eles e dizemos que estúpidos eles foram, e não nos damos conta que nós somos mais estúpidos que eles. Os mesmos pecados. Em nenhum dos casos as promessas de Deus estiveram em falta. É a incredulidade, o mundanismo, a falta de consagração e a contenda entre o professo povo do Senhor que nos tem conservado nesse mundo de pecado e dor por tantos anos. Nós estamos repetindo a história de Israel em tipo e antítipo. Não responsabilizeis a Deus por isso. A Senhora White diz, talvez tenhamos de permanecer muitos anos mais nesse mundo por causa de insubordinação, como aconteceu com os filhos de Israel. Mas por amor de Cristo, seu povo não deve acrescentar pecado a pecado, responsabilizando a Deus pela consequência de seu próprio procedimento errado. Podemos apressar o dia, dando o Evangelho ao mundo. Nós podemos fazer isso. Nós podemos mudar as coisas. Portanto, precisamos apresentar-nos a Deus aprovados. Cada um como obreiro que não tente que se envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade. Precisamos evitar os falatórios profanos, porque eles vão fazer o quê? Vão produzir maior impiedade. E a palavra desses roerá como gangrena. E aí ele menciona alguns nomes que fizeram isso, os quais se desviaram da verdade, dizendo que a ressurreição já era feita, e perverteram a fé de alguns. Nós temos muitos exemplos em nossa igreja de coisas assim. Todavia, o fundamento de Deus fica firme, tendo este selo: o Senhor conhece os que são seus. E qualquer que profere o nome do Senhor, aparte-se da iniquidade. Nós já discutimos isso na mensagem à Laodiceia. O problema está aqui. Ora, numa casa grande não há somente vasos de ouro e de prata, mas também de pau e barro, uns para a honra, outros, porém, para a desonra. De sorte que, se alguém se purificar dessas coisas, será vaso para a honra, santificado e idôneo para o uso do Senhor, preparado para toda boa obra. Portanto, esse caráter tem que ser construído tijolo por tijolo, passo a passo. Característicos que hão de habilitar os jovens a trabalhar com êxito na causa de Deus podem ser obtidos pelo diligente exercício de suas faculdades, aproveitando toda a vantagem que a providência lhes proporciona. O caráter de José e Daniel são bons modelos para serem seguidos. Portanto, Deus nos deu exemplos. A gente vai falar sobre isso mais tarde também. Jesus deseja que todos que professam seu nome se tornem obreiros fervorosos. É necessário que todo membro individual construa sobre a rocha que é Jesus Cristo. Arma-se uma tempestade que forçará e provará ao máximo o fundamento espiritual de cada um. Está vindo aí. Por isso, evitai o chão de areia, buscai a rocha, cavai fundo, ponde alicerce seguro. Construir para a eternidade, construir com lágrimas, com orações provindas do coração. Que cada qual de vós, daqui por diante, embeleze a vida mediante boas obras. Caleb são os homens mais necessários nesses últimos dias. Eis que vem dias, diz o Senhor, em que levantarei a Davi um renovo justo, e sendo o rei reinará. Nós já fizemos uma palestra inteira sobre isso. Portanto, eis que vem dias, diz o Senhor, em que nunca mais dirão, vive o Senhor que fez subir os filhos de Israel da terra do Egito. Mas vive o Senhor que fez subir e que trouxe a geração da casa de Israel da terra do norte e de todas as terras para onde as tinha arrojado, e habitarão na sua terra. Portanto, não vão mais dizer, o Senhor que nos tirou da terra do Egito, mas vão dizer, o Senhor que nos trouxe e que nos libertou da terra de Babilônia. Temos aí duas libertações, duas reuniões, uma naquela época, outra agora. A libertação típica, ou seja, um exemplo para a libertação antitípica. Um é a sombra do outro. O que eles fizeram, nós podemos fazer também, mas melhor. Nós podemos prová-lo também. Portanto, a libertação do cativeiro egípcio foi o maior evento da história de Israel. Este livramento prefigurava o grande livramento do povo de Deus no último ajuntamento do Israel antitípico. E se nós estudamos o que eles fizeram, nós vamos ver o equivalente exato em nossa igreja. E se pudéssemos compreender isso, se pudéssemos despertar para essas realidades, isso seria um milagre. Isaías 11, 10 a 12, e acontecerá naquele dia que a raiz de Jessé, a qual estará posta por estandarte dos povos, estandarte, um sinal. Essa raiz será buscada pelos gentios e o lugar do seu repouso será glorioso. Portanto, haverá esse sinal, esse estandarte que será levantado. E há de ser que naquele dia o Senhor tornará a pôr a sua mão para adquirir o quê? Outra vez, o remanescente do seu povo, que for deixado. E depois menciona todas as nações, incluindo a Babilônia, a Síria, e diz que se levantará o quê? Um estandarte, um sinal para as nações. E ajuntará os desterrados de Israel, e os dispersos de Judá congregará desde os quatro confins da terra. Portanto, está profetizado esse movimento, esse chamamento para sair de todas essas regiões. Ora, irmãos, não quero que ignoreis que nossos pais estiveram todos debaixo da nuvem, todos passaram pelo mar, e todos foram batizados em Moisés, na nuvem e no mar, e todos comeram de uma mesma comida espiritual, e beberam de uma mesma bebida espiritual, porque bebiam da pedra espiritual que os seguia, e a pedra era Cristo. Mas Deus não se agradou do quê? Da maior parte deles. Por isso foram prostrados no deserto. Será que o antítipo será o mesmo que o tipo? Eu penso que sim. Essas coisas foram nos feitas em figura, para que não cobicemos as coisas más, como eles cobiçaram. Não vos façais, pois, idólatras. Será que teremos cobiça em nosso meio? Essas paixões? Será que teremos idólatras? Comer e beber? Será que isso poderia ser um problema também em nosso meio? Eu penso que sim. Prostituição? E num dia caíram 23.000. Tentaram a Cristo e pereceram pelas serpentes. Murmuraram? Isso era um exemplo para nós. Portanto, se você pensa estar de pé, cuidado. Portanto, se de fato estamos repetindo essa história, precisamos estudá-la cuidadosamente. Apresentamos a mesma desobediência e os mesmos traços objetáveis. Foi-me mostrado que o espírito do mundo está levedando rapidamente a igreja, essa igreja. Vocês estão seguindo o mesmo caminho que o antigo Israel. Bem, posso falar isso com autoridade, não sou eu que estou dizendo. Há a mesma rebeldia ao seu santo chamado como povo peculiar de Deus. Os irmãos estão tendo associação com as infrutuosas obras das trevas. Sua concordância com os descrentes tem provocado o desprazer divino. Será que nós temos conexões? Vocês não sabem das coisas que dizem respeito à sua paz e as estão rapidamente ocultando de seus olhos. Sua negligência em seguir a luz os colocará numa posição mais desfavorável do que os judeus, sobre quem Cristo pronunciou uma maldição. Estamos em sérias dificuldades aqui. Nossa igreja está em séria dificuldade. O pecado do antigo Israel foi desconsiderar a expressa vontade de Deus e seguir o próprio caminho, segundo as tendências do coração não santificado. O moderno Israel está depressa seguindo-lhe os passos, e o desprazer do Senhor seguramente repousando sobre ele. Nós estamos enrascados. A senhora White continua. Testemunhos para a Igreja, volume 5. A mesma desobediência e o mesmo fracasso observados na Igreja Judaica têm caracterizado em, o quê? Em maior grau, o povo que recebeu esta grande luz do céu através das últimas mensagens de advertência. Deixaremos que a história de Israel se repita em nossa experiência? Haveremos de, à semelhança deles, desperdiçar nossas oportunidades e privilégios até que Deus permita-nos sobrevirem opressão e perseguição? Eu temo que a resposta seja sim. Acontecerá. Será a obra que podia ser efetuada em paz e relativa prosperidade deixada por fazer, até que precisa ser realizada em dias de trevas, sob a pressão das provas e da perseguição? Qual é a tua resposta para essa pergunta? Eu penso que a resposta é sim. Portanto, demos uma olhada em alguns dos paralelos. E, por favor, eu não quero que ninguém mal entenda essas palestras. Essas palestras não têm a intenção de atacar qualquer grupo ou facção na igreja. Esse não é um chamado à condenação, esse é um chamado à contemplação. O movimento do Êxodo estava baseado numa profecia de tempo definido. Sabe, as pessoas sempre me perguntam, por que eu deveria me juntar a essa igreja? Estude as profecias, então você vai se juntar a essa igreja. Você não vai ter alternativa. A mistura de gente saiu com Israel porque não havia alternativa. Não sabiam para quem ou com quem ir além de Israel. Não é verdade? Portanto, a multidão mista também vai vir a essa igreja, porque eles não sabem para onde ir além disso. E muitos me dizem, mas eu sigo a Cristo. Tá bom, você vai tentar seguir uma cabeça sem um corpo? Algumas pessoas, por outro lado, amam a igreja sem Cristo. Estão seguindo um corpo sem cabeça. Cristo, a cabeça, tem o seu corpo. Então disse a Abrão, sabes de certo que peregrina será a tua descendência em terra alheia, e será reduzida à escravidão, e será afligida por 400 anos. Portanto, aqui há uma profecia com tempo definido. Gênesis 15, 14 continua, mas também eu julgarei a nação a qual ela tem de servir, e depois sairá com grande riqueza. Agora, eles permaneceram exatamente 400 anos? A resposta é não. Êxodo 12, 14, o tempo que os filhos de Israel habitaram no Egito foi de 430 anos. Está aí. E aconteceu que, passados 430 anos, naquele mesmo dia, todos os exércitos do Senhor saíram da terra do Egito. Portanto, há aqui uma discrepância de 30 anos. Israel não saiu do Egito até se passarem 30 anos depois do cumprimento dos 400 anos. Note que o movimento do Advento também teve início aproximadamente 30 anos depois do cumprimento da profecia dos 1260 dias. É um paralelo deveras interessante. Apocalipse 11, verso 2, e deixa o átrio que está fora do templo, e não meças, porque foi dado às nações. E pisarão a cidade santa por 42 meses. E a profecia dos 1260 dias, que foram até 1798. E darei poder às minhas duas testemunhas, e profetizarão por 1260 dias, vestidas de saco. Portanto, aqui temos esse período de tempo. E esse chamado para sair de Babilônia continua até que a taça de iniquidade para o mundo esteja cheia, assim como devia se encher para as nações cananeias. Portanto, temos esses paralelos perfeitos entre o povo de Israel e a Igreja, em tipo e antítipo. A Senhora White diz, com infalível exatidão, o Deus infinito ainda mantém uma conta com as nações. Enquanto sua misericórdia é oferecida, com chamadas ao arrependimento, essa conta permanece aberta. Mas quando o débito chegar à soma fixada por Deus, o ministério de sua ira terá início. A conta será fechada. Cessará a paciência divina. A misericórdia não mais pleiteará em seu favor. Então aqui está a mensagem, esse chamado a sair, e então virá. A conta dos amorreus ainda não está completa, mas virá. Quando a conta das nações estiver cheia. Testemunhos seletos. A crise aproxima-se rapidamente. Quase é vindo o tempo da visitação de Deus. Conquanto lhe repugne castigar, não obstante, castigará e rapidamente. Aqueles que andam na luz verão sinais do perigo que se aproxima, mas não deverão sentar-se em silenciosa e despreocupada expectativa de ruína, conformando-se com a crença de que Deus abrigará seu povo no dia da visitação. Longe disso, deverão compreender que é seu dever trabalhar diligentemente para salvar outros, esperando com grande fé auxílio da parte de Deus. A oração feita por um justo pode muito em seus efeitos. Portanto, temos um trabalho a fazer. O tempo durará um pouco mais até que os habitantes da Terra tenham enchido a medida de sua iniquidade. Se você olhar para o mundo hoje, você acha que estamos chegando perto? Então a ira de Deus, que por tanto tempo tem estado dormitando, se despertará, e esta terra de luz beberá da taça de sua ira sem mistura. A taça da iniquidade está quase cheia, e a justiça retributiva de Deus está para descer sobre os culpados. Não temos muito tempo. De novo aqui ela diz, a maldade dos habitantes do mundo já quase encheu a medida de sua iniquidade. Isso aí foi escrito em 1902. Como será que está agora? Mais de 100 anos depois. A transgressão quase já chegou ao seu limite. O mundo está cheio de confusão e um grande terror está para vir sobre os seres humanos. Os paralelos são incríveis. Como nos dias do Êxodo, o sábado está em jogo. Tipo, antítipo. Isaías 56, bem-aventurado o homem que fizer isto, e o filho do homem que lançar mão disto, que se guarda de profanar o sábado, e guarda sua mão de fazer algum mal. E não fale o filho do estrangeiro que se houver unido ao Senhor, dizendo, certamente o Senhor me separará de seu povo. Portanto, aqui está o sábado. O dia de sábado será um assunto em pauta no último tempo. Abraço a minha aliança. E aos que abraçam a minha aliança, também lhes darei a minha casa, e dentre os meus muros um lugar e um nome. Melhor do que o de filhos e filhas, e aos filhos dos estrangeiros que se unirem ao Senhor. Você conhece esses textos? É fascinante ver esses paralelos. Assim diz o Senhor Deus, que congrega os dispersos de Israel, ainda juntarei outros aos que já se ajuntaram. Portanto, temos um ajuntamento típico e teremos um ajuntamento antitípico. Nos dois movimentos, Deus não só chama os fiéis, mas Ele reúne todas as classes em suas fileiras. Você concorda? Para que possa aprender dele na experiência do deserto. Os rebeldes e os infiéis, então, são eliminados do meio do seu povo. É como Ele atuou no passado, e assim Ele o fará agora. Ezequiel 20, 38. E separarei dentre vós os rebeldes, e os que transgrediram contra mim. Da terra de suas peregrinações os tirarei, mas à terra de Israel não voltarão. E sabereis que eu sou o Senhor. A mesma coisa em Apocalipse 3,16. Aqui nós temos o paralelo. Eu vou vomitar-te da minha boca. Tipo e antítipo. O êxodo do Egito implica um prévio ingresso ao Egito. Isso faz sentido. Você não pode sair de um país no qual você não esteve. Isso aconteceu quando Jacó foi ao Egito por causa da fome. E se nós pensamos de uma forma tipológica, fome é um símbolo de fome espiritual. E por causa de fome espiritual na igreja, nós fomos ao quê? Ao Egito. Ficamos cada vez mais e mais como o mundo. A religião de Israel se contaminou com as práticas gentílicas, e assim Deus os chamou para abandonar o Egito. Havia adoração ao sol, Amon-Ra era o Deus Sol, e o nome Faraó, F-Ra, o Sol. Ezequiel. Eu gosto desse profeta, e nós vamos lidar com ele mais tarde, porque ele é um dos profetas para os remanescentes que estavam em Babilônia, em cativeiro, e que mais tarde tiveram que sair de lá. E diz-lhes, assim diz o Senhor Deus, no dia em que escolhi Israel, levantei a minha mão para a descendência da casa de Jacó, e me dei a conhecer a eles na terra do Egito, e levantei a minha mão para eles, dizendo, eu sou o Senhor vosso Deus. Naquele dia levantei a minha mão para eles para os tirar da terra do Egito, para uma terra que já tinha previsto para eles, a qual mana leite e mel, e a glória de todas as terras. Então lhes disse, cada um lance de si as abominações dos seus olhos. Faça uma faxina, e não vos contamineis com os ídolos do Egito. Eu sou o Senhor vosso Deus. Portanto, nós precisamos ser limpados da idolatria do Egito. Ezequiel 20, verso 8. Mas, terrível palavra, o que eles fizeram? Se rebelaram. E não me quiseram ouvir. Ninguém lançava de si as abominações dos seus olhos, nem deixava os ídolos do Egito. Então eu disse que derramaria sobre eles o meu furor, para cumprir a minha ira contra eles no meio da terra do Egito. O que fiz, porém, foi por amor do meu nome, para que não fosse profanado diante dos olhos dos gentios. E os tirei da terra do Egito e os levei ao deserto. Portanto, assim também Deus leva o seu povo, hoje em dia também. Nos dois movimentos, Deus chama o povo para fora e os leva ao deserto, para que possam guardar a sua lei. E é isso que tem que acontecer com cada um de nós. Salmo 105, tirou dali o seu povo com alegria. Para quê? Para que guardassem seus preceitos e observassem as suas leis. Então, o que o deserto representa? Purificação. Mas tem uma mistura de gente com eles. Eles saem do Egito com uma mistura de gente com eles. E eu gosto dessa expressão. Não diz uma minoria mista. Não, diz uma multidão mista no inglês, uma mistura de gente, que acompanhou Israel em sua jornada. E muitos cobiçaram os potes de carne do Egito. Mas nós, felizmente, não temos isso em nosso meio. Temos. Deve ser obtida a vitória sobre os costumes e práticas de Babilônia e Egito, para que o povo de Deus possa se tornar um povo separado. Esta é a guerra. E esta batalha foi lutada então e está sendo lutada hoje em dia. Os paralelos são perfeitos. Cobiçando as coisas do Egito. Atos 7, 39 e 42. Ao qual nossos pais não quiseram obedecer. Antes o rejeitaram e em seu coração se tornaram ao Egito. Como é que voltaram ao Egito? Isso é decisivo. Em seu coração. Eles não foram fisicamente de volta ao Egito, eles permaneceram na igreja. Mas o seu coração não estava na igreja, estava onde? Estava no Egito. Dizendo a Arão, fazem-nos deuses que vão adiante de nós. Porque é esse Moisés que nos tirou da terra do Egito. Não sabemos o que lhe aconteceu. A gente não queria deixar o profeta de Deus assim de lado, iríamos? Não, não nós. E naqueles dias fizeram um bezerro e ofereceram sacrifícios ao ídolo. E se alegraram nas obras de suas mãos. Mas Deus se afastou e os abandonou a que servisse ao exército do céu, como está escrito no livro dos profetas. Porventura me oferecestes vítimas e sacrifícios no deserto por 40 anos, ó casa de Israel? É patético. É isso que eles fizeram. Demos uma olhada à profecia do movimento do Advento em Daniel 8 e 9. O povo de Deus é chamado de sua escravidão a Babilônia e Egito, e uma clara profecia anunciou o seu êxodo, justo como o primeiro. Por 1260 anos o povo de Deus seria afligido. A profecia dos 2300 dias foi o arauto do movimento do segundo advento. Portanto, é uma profecia específica de tempo. Assim, a mensagem do advento também saiu e foi proclamada alguns anos antes de 1844. Uns 30 anos depois de 1798, os mileritas começaram a pregar. Exatamente a mesma coisa aconteceu com o movimento do Êxodo. Assim, William Miller, ou Guilherme Miller, começa a pregar, Mas o movimento propriamente dito não começou até que o tempo se cumprisse em 1844. Isso é exatamente o mesmo. O povo de Deus não pode entrar em Canaã até que a porta da graça se feche para o mundo, até que a medida da iniquidade esteja cheia para os amorreus. A mesma coisa acontece com o povo de Deus aqui. E afinal de contas, por que um êxodo, uma saída? Então dirás a Faraó, assim diz o Senhor, Israel é meu filho, meu primogênito, para que me sirva, e se você recusar deixá-lo ir, então você vai ter problemas. O Senhor disse a Moisés, vai a Faraó e diz-lhes, deixe meu povo ir, para que me sirva. Mas Faraó não quer deixar-lhes ir. O Faraó moderno não quer permitir que vaia. Ele diz, são meus. E ele quer tomar a noiva. Diz que é dele. Então disse o Senhor a Moisés, eis que vos farei chover pão do céu, e o povo sairá e colherá diariamente a porção para cada dia, para que eu prove se anda na minha lei ou não. Portanto, esse pão, nós vamos ter uma palestra inteira sobre esse pão do céu. Não é interessante que o Egito adorava o dragão? Ezequiel 29:3 fala e diz, assim diz o Senhor Deus, eis-me contra ti, ó Faraó, rei do Egito, grande dragão que pousas no meio dos teus rios. E que dizes, o meu rio é meu, e o fiz para mim. Adoração ao dragão. Antítipo. E adoraram o dragão, que deu à besta o seu poder. Tipo, antítipo. Um povo separado, Neemias. E o restante do povo, sacerdotes, levitas e porteiros, e aí mencionam todos esses grupos, tinham se separado dos povos das terras para a lei de Deus. E o que os seus corações fazem? Querem voltar. Por isso, saí do meio deles, 2 Coríntios, e apartai-vos, diz o Senhor. Não vos prendeis a um jugo desigual com os infiéis? Temos nós praticado isso como igreja? Temos feito isso? Estamos nós em concílios ecumênicos? Estaríamos cegos, estaríamos praticando teologia de avestruz, se disséssemos que não estamos fazendo. Estamos nós sentados em comissões, ou mesmo presidindo reuniões dessas comissões? Sim. Moisés tentou introduzir reformas sabáticas no Egito, mas não foi possível. Você não pode guardar o sábado se você tem um povo que não quer guardar o sábado. Eles podem até te respeitar publicamente por tua posição, mas por trás das costas eles vão tentar te desestabilizar. Por isso temos que fazer a separação. Então disse-lhes o rei do Egito, Moisés e Arão, por que fazeis cessar o povo de suas obras? Ide as vossas cargas. Ele promulga uma lei anti-sábado. E diz também Faraó, eis que o povo da terra já é muito, e vós os fazeis Shabat, os fazeis descansar. Ide as vossas cargas. Portanto, tiveram que exercer a mão de ferro aqui. Tijolos. Antítipo, exatamente o mesmo. Eles impuseram mais trabalho, porque diziam, estão ociosos, por isso é que clamam, vamos, sacrificamos a nosso Deus. Então se aumentou, se agravou o seu serviço. Os egípcios falsificaram os milagres de Deus e demonstraram quão grandes sinais podiam fazer. Talvez usaram cobras encantadoras e fazem esses encantamentos com música, justo como fazem a mesma coisa na Índia hoje em dia. Esses encantamentos hipnóticos, as cobras andavam por ali, mas as cobras de Deus comeram aquelas serpentes. As cobras de Moisés as devoraram. Portanto, temos sinais e maravilhas, temos a mesma coisa ali. O ajuntamento final, Isaías 56, assim diz o Senhor. Guardai o juízo, fazei justiça, porque a minha salvação está prestes a vir, e a minha justiça para se manifestar. Bem-aventurado o homem que fizer isso, e o filho do homem que lançar mão disso, que se guarda de profanar o sábado, e guarda sua mão de fazer algum mal. E não fale estrangeiro, que é separado, nem eunuco, o infrutífero, que é uma árvore seca. Porque assim diz o Senhor a respeito dos eunucos, que guardam os meus sábados, e escolhem aquilo em que eu me agrado, e abraço minha aliança. Também lhes darei a minha casa, e dentro dos meus muros, um lugar e um nome, melhor do que filhos e filhas. Portanto, Deus está juntando o seu povo. Essa é uma segunda reunião. Também os levarei ao meu santo monte, e os alegrarei na minha casa de oração. Todas essas coisas. Portanto, havia reforma do sábado, no êxodo do Egito, e da mesma forma haverá reforma de sábado no antítipo. Portanto, você tem que escolher uma igreja que prega a reforma do sábado. Será que esse povo vai guardar o sábado perfeitamente ou vai se rebelar? Bem, se o tipo deve encontrar o antítipo, eles vão ser rebeldes. O sábado é o centro da lei de Deus, que foi colocado no meio da Arca da Aliança, no centro do Santíssimo, que estava no centro da tribo sacerdotal, no centro do acampamento de Israel. E o Senhor colocou Israel no centro das nações. E exatamente a mesma coisa vai acontecer com o povo de Deus. Israel era relaxado na observância do sábado, assim vamos ser remissos na observância do sábado. Mas Ellen White diz, há maior santidade no sábado do que atribuem muitos que professam observá-lo. O Senhor tem sido grandemente desonrado por parte dos que não têm observado o sábado conforme o mandamento, quer na letra, quer no espírito. Ele sugere uma reforma na observância desse dia. Eu vi coisas incríveis em todo o mundo que acontecem no sábado. Eu não sei para onde que foi a reverência. Há coisas inacreditáveis acontecendo num sábado. Mas o tipo tem que encontrar o antítipo. Israel foi liberta à meia-noite, não é verdade? O movimento do Advento foi um clamor da meia-noite e será liberto à meia-noite. Tipo encontra o antítipo. Israel entoou um cântico de Moisés. Os que saem da grande tribulação cantarão um cântico de Moisés e do Cordeiro. Ora, se cantam o mesmo hino, devem ter passado por uma experiência similar. Você não pode cantar a menos que você entenda. Eu me pergunto quem que vai dar o tom, liderar esse cântico. Já pensou nisso? Foi uma mulher que liderou o cântico no tipo. Será que pode ser que uma mulher também lidere o cântico no antítipo? Não foi Miriam que puxou o hino? Eu me pergunto se haverá uma ressurreição especial e outra cantora puxando esse cântico de triunfo. Uma que não é mais muito bem aceita hoje em dia. Israel tinha consigo uma mistura de gente com eles. O movimento do Advento também o terá. Agora, aqui também, cuidado, cuidado. É muito fácil dizer, eles são a multidão mista, ou a mistura de gente. Os filhos de Israel partiram de Ramsés para Sucote, 600.000 a pé, etc, etc. E com eles uma grande mistura de gente. Então lemos em Patriarcas e Profetas, nesta multidão havia não somente os que eram movidos pela fé no Deus de Israel, mas também um número muito maior dos que desejavam somente escapar das pragas. Adventistas de pão e peixe estavam entre eles, meramente levados pela agitação e curiosidade. Foram uma cilada, um tropeço. A mistura de gente que com os israelitas subira do Egito era uma fonte contínua de tentação e dificuldades. Será que vamos ter isso também? Sim ou não? Professavam ter renunciado à idolatria, mas sua primitiva educação e ensino lhes haviam modelado os hábitos de caráter. Estavam mais ou menos corrompidos pela idolatria e irreverência. Portanto, vamos ter o mesmo no antítipo. Eram os que mais frequentemente suscitavam contendas e os primeiros a queixar-se, e contaminavam o acampamento com suas práticas idólatras e murmurações contra Deus. Nós estamos repetindo a história. Depois de 3 dias, ouviram-se francas queixas. Essas se originaram com quem? Com a mistura de gente, muitos dentre a qual não se achavam unidos completamente com Israel. Os queixosos não se agradavam com a direção da marcha. Achavam defeitos em Moisés, que os estava guiando. Você acha que o antítipo vai encontrar defeitos no Moisés antitípico quanto à direção na qual estão sendo guiados? Isso foi contagioso e logo espalhou-se pelo arraial. Salmo 106, desprezaram a terra aprazível, não creram na sua palavra, murmuraram nas suas tendas, e não deram ouvidos à voz do Senhor. Por isso, levantou a sua mão contra eles para os derrubar no deserto. O Senhor os castigou. Também se juntaram com Baal-Peor e comeram sacrifícios com os mortos. Não, nós não iríamos fazer isso. Ou será que diríamos que comunhão comum, Santa Ceia com outras religiões, está bem? Aliás, o que é isso? Será que não é um sacrifício aos mortos? Assim provocaram a ira com suas invenções e a peste rebentou entre eles. Isso era o tipo. E o que diz o Espírito de Profecia? Que nós somos melhores ou piores que eles? Piores? Idolatria no Sinai. Isso não pode acontecer com a gente. A senhora White diz, a ausência de Moisés foi um tempo para a espera e a apreensão para Israel. Era um tempo para eles meditarem na lei. Mas o que eles fizeram? Não. Humilhando seu coração, eles poderiam tê-lo feito. E com quem estava a culpa de novo? Especialmente com a multidão mista. Estavam impacientes. Queriam ir logo para a terra mandando leite e mel. Depois ela continua, sentindo seu desamparo na ausência do dirigente, voltaram suas velhas superstições. Aquela mistura de gente foram os primeiros a se entregarem à murmuração e impaciência, e foram os chefes da apostasia que se seguiu. Agora uma palavra de advertência, antes que cheguemos ao próximo ponto. Quem, na verdade, fabricou o bezerro de ouro? Foi Arão. E quem que era Arão? Sumo sacerdote. Agora, será que temos sumos sacerdotes hoje em dia que fazem bezerros de ouro e trazem toda espécie de adoração estranha, dançando ao redor de um... Agora, deixe-me ser cuidadoso nas palavras aqui. Do que quer que seja. Nós temos isso hoje em dia, sim ou não? Sim, nós o temos. Nós temos bezerros de ouros para dar e vender, como se costuma dizer. Está em todo lugar. Agora, se eu estiver sentado no julgamento e eu ver o sumo sacerdote, que seria o quê? O presidente da divisão, da união, o presidente de qualquer instância que seja, levando o bezerro de ouro para dentro da associação, qual seria a minha reação natural? Condená-lo ao inferno, certo? Será que Deus condenou Arão ao inferno? Não. E agora vem um outro sumo sacerdote que guarda a lei, que paga os seus dízimos, que dizima aumento, cominho, etc. Como é que eu julgaria ele? Bem, isso aí é gente boa, pelo menos ele tem princípios. Mas poderia revelar-se um Caifás, que fazia tudo certinho, que estava tão apaixonado por sua igreja que estava disposto a sacrificar Cristo para conservá-la. Certo ou errado? Portanto, aonde é que está o meu julgamento? O meu julgamento está naquilo que eu vejo, certo? No que eu observo, na minha percepção. Mas meu julgamento poderia estar totalmente errado. Eu poderia abraçar Caifás e despedir o pobre velhinho Arão, certo? Quando, de fato, Arão era simplesmente fraco. Eu já passei por isso uma vez. Era na... Bem, naquela época ainda era a Tchecoslováquia. Foi dividida desde então, mas a Tchecoslováquia. Havia um pastor. Ele estava indo para uma reunião, ele estava indo para o palco com uma guitarra elétrica ao redor do seu pescoço. O pior que eu já vi foi nos Estados Unidos, quando ele apareceu no palco, com brincos até aqui e com uma guitarra elétrica ao redor do seu pescoço. E esse era o seu sermão. Mas deixa para lá, eu já vi de tudo. E aqui estava esse pastor. Ele era um deles. Ele odiou a minha mensagem. Ele se contorcia, ele não conseguia se compor. Então ele foi para casa uma noite, e ali ele tinha sua mãe ou sua avó, eu não lembro direito agora. Uma mulher bem idosa. E ela também assistiu às minhas palestras. Então essa mulher bem velhinha disse a esse pastor, agora eu posso morrer em paz. Porque eu sei que a mensagem do Advento ainda está viva. E sabe de uma coisa? Esse pastor mudou num instante. Colocou de lado sua guitarra e veio a mim dizendo, eu odiava as tuas mensagens. Mas isso me atingiu tanto o que ela falou, que eu comecei a escutar todos os teus sermões outra vez. E eu consigo enxergar uma coisa que ela viu. Muito obrigado. Portanto, meu julgamento... Me diria, esse é um Arão. Mas Deus vê o quê? Ele olha para o coração. Portanto, sejamos cuidadosos quando julgamos presidentes liberais e outros líderes liberais na igreja. E também Sejamos cuidadosos como julgamos pessoas da alta elite, firmes, porque eu não sei. Eu tenho que esperar o quê? Tenho que esperar e ver os frutos. Eu tenho que esperar o fruto. Israel clamou por carne. O mesmo se dará com o movimento do Advento. A mistura de gente não vai apreciar a reforma de saúde. Saíram do Egito, mas o Egito não saiu deles. Portanto, os temos na igreja. A Sra. White diz que começaram a clamar pedindo carne para comer. Se bem que abundantemente supridos de maná, tem essa palestra minha vindo. Nada além desse maná. Se bem que abundantemente supridos de maná, não estavam satisfeitos. A gente não tem que ler tudo, você pode ler isso na tela. Portanto, aqui estavam, se agarravam às panelas de carne. No meu país, é exceção mesmo encontrar pastores que não comem carne. São loucos por carne. São tão poucos. É a mesma coisa hoje em dia. Estamos fazendo as mesmas coisas. Como é que Deus lidou com Israel? Deus misericordiosamente os chamou dentre os egípcios para que pudessem adorá-los sem impedimento nem restrição. Atuou em prol dele, no caminho, por meio de milagres, provou-os e experimentou-os, pondo-os em situações angustiosas. Depois do maravilhoso trato de Deus com eles e seu livramento, muitas vezes, quem dera houvéssemos morrido pela mão do Senhor na terra do Egito. Cobiçavam os porros e as cebolas de lá. E o anjo disse, o caso de vocês é ainda pior do que o deles. O nosso caso é pior do que o dele. E, aliás, o que eles cobiçaram? Alhos e cebolas. Só um minuto, isso aí não faz parte do menu? Não, alhos e cebolas não estão fora do menu. Mas cobiçar qualquer coisa, mesmo as coisas boas, isso sim, não deve estar no menu. Portanto, a mistura de gente também habitava a periferia e murmurava dali. A Sra. White diz, especificou-se também a posição de cada tribo. Cada uma devia marchar e acampar-se ao lado de sua própria bandeira, conforme o Senhor havia ordenado. Os filhos de Israel assentarão as suas tendas, cada um debaixo de sua bandeira, etc., etc. Defronte da tenda da congregação assentarão as suas tendas. Àquela multidão mista que do Egito acompanhara Israel, não foi permitido ocupar as mesmas seções das tribos. Deveriam, porém, morar nos arredores do acampamento, e deveria ser sua descendência excluída da comunidade até a 3ª geração. Agora, a maioria de nós, se não nascemos adventistas, viemos a essa igreja. E, por definição, somos uma mistura de gente. Eu mesmo sou uma mistura de gente. E é muito fácil estar ali, vagando ao redor do acampamento e estar criticando quem está dentro. É muito fácil também eu me separar. Agora vejamos quem eles eram. Mas Deus não se agradou da maior parte deles, por isso foram prostrados no deserto. Foram os que, o quê? Cobiçaram. Eram os idólatras. Eram os que faziam do comer e beber o seu Deus. Levantaram-se para divertir-se, eram os fanáticos por esporte. Não, isso aí nós não temos, não é? Não. E não nos prostituamos, como alguns deles fizeram e caíram. Poderia ser fornicação espiritual. Se você dá uma olhada nessa lista, então você pode se perguntar, será que eu sou uma mistura de gente? Será que nos qualificamos? Nem tentemos a Cristo? E não murmureis. Eu acho que aqui nós todos tropeçamos. Eu acho que já era. Nós todos fomos definidos como mistura de gente. Estamos em problemas. Agora, tudo isto lhes sobreveio como figuras. Seguem ao Senhor de longe e permanecem na periferia do acampamento. Nos mantêm caminhando no deserto do pecado. Impedem as bênçãos da chuva temporã e serôdia. E são uma multidão. A sua sorte é ser lançada fora. Será que nós murmuramos? Será que murmuramos contra tudo que acontece? Agora, há uma diferença entre murmurar e chamar o pecado pelo seu nome. Há uma grande diferença. Ezequiel 20, eu vos levarei ao deserto dos povos, e ali face a face entrarei em juízo convosco. Teremos experiências duras com Deus. Como entrei em juízo com os vossos pais no deserto. Eu vos farei passar debaixo da vara e separarei dentre vós os rebeldes. Isso foi o tipo. Como é que vai ser o antítipo? Exatamente o mesmo. Exatamente o mesmo. Mas Ellen White diz que muitos dos que estão arrolados nos livros da igreja não estão convertidos. Não se surpreenda se a maior parte da igreja nos abandonar. Que as seguintes palavras serão repetidas por homens que se consagraram à obra. Deus ama o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito e tal. Temos que dizer, sou pecador e poluído, mas a ira de Deus repousou sobre seu divino Filho. Existe uma saída. Se Deus deu seu Filho unigênito para morrer, o justo pelos injustos, Ele quer que toda voz o proclame. Portanto, temos que começar a pregar. Agora, eu já mencionei isso. Heresias têm o seu propósito na igreja. Nós ficamos loucos com as heresias na igreja. E creia em mim, existem heresias na nossa igreja. Deus despertará seu povo, se outros meios falharem, introduzir-se-ão entre eles heresias, as quais os hão de peneirar, separando a palha do trigo. Testemunhos para a Igreja, volume 5. Portanto, somos uma igreja falsa, ou a igreja caída, ou será que somos Babilônia? Porque existem heresias em nosso meio? Não. Mas Deus permitiu as heresias em nosso meio. E nós também vamos falar sobre heresias à medida que avançamos. Nós vamos chamar o pecado pelo seu nome. Mas ela ainda continua a Igreja de Deus, e é isso que é importante. Como evangelista, eu tenho que responder às pessoas que perguntam por que eu tenho que vir a essa igreja com todas essas coisas. Essa luz nos deve levar a um diligente estudo das Escrituras e ao mais atento exame crítico das posições que mantemos. Estamos certos ou estamos errados? Confira, estude, compare. Leia a Bíblia, vá de volta à palavra. Busque o espírito de profecia. Os crentes não devem ficar em suposições e mal definidas ideias do que constitui a verdade. Você tem que estudar isso por si mesmo. Você tem que comer esse maná celestial todo dia. A Senhora White diz, não vai longe o tempo em que a prova envolverá a todos. A marca da besta não será recomendada com insistência. Os que passo a passo cederam às exigências do mundo e se sujeitaram a costumes mundanos não acharão difícil submeter-se aos poderes dominantes. De preferência, a expor-se a escárnio, insultos, ameaças de prisão e morte. Eles vão abandonar a igreja. Eles vão. Isso aí está vindo. A verdadeira piedade distinguir-se-á, então, claramente daquela que é só aparência. Muitas estrelas, cujo brilho temos admirado, então se apagarão, transformando-se em trevas. Não olhe para ninguém, não olhe para mim. Pode haver uma casca de banana em meu caminho. E aí você poderá dizer, ah, esse aí não conseguiu, então, sei lá. Não, não, não. Esqueça todas essas pessoas na igreja. Olha para Jesus. A palha, como nuvem, será levada pelo vento. Vai acontecer. Quando as árvores infrutíferas forem cortadas como obstáculos do terreno, quando multidões de falsos irmãos forem distinguidas dos verdadeiros, então os anônimos se revelarão e com hosana se alinharão sob a bandeira de Cristo. Portanto, haverá dois partidos na igreja. Era assim nos tempos de Israel, será assim nos nossos dias. Satanás acossará intensamente os fiéis, mas em nome de Jesus eles se tornarão mais que vencedores. Então, seremos formidáveis como um exército com bandeiras. Esta igreja formosa. Pobre homem, Mark Woodman. Ele morreu tão cedo, com 35 anos de idade. E 10 dias ou 12 dias antes que ele morreu, ele veio nos visitar. Ele estava nas suas últimas. Sua perna, o câncer tinha se espalhado por suas artérias, a coxa, aos seus ossos. A minha esposa estava também deitada, com uma parte de seu corpo aplastada. E eu também já escutava a minha coluna rangendo. Quando saímos para o carro, ele estava se apoiando sobre as suas muletas. A minha esposa se apoiando em duas muletas. E eu estava caminhando desse jeito. Nós éramos um espetáculo. E ao irmos para o carro, eu disse, Mark, aqui vem o exército do Senhor. E Satanás está tremendo nas suas bases. Que patético isso. Mas Cristo é poderoso. A Sra. White diz, nenhum de nós jamais receberá o selo de Deus enquanto o caráter tiver uma nódoa ou mácula sequer. Cumpre-nos remediar os defeitos de caráter, purificar de toda contaminação o templo da alma. Hoje há uma teologia que diz, o Senhor vai fazer tudo isso por nós. Não, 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 não. Nós temos que fazer a nossa parte. Não façamos tão fácil assim. Então a chuva serôdia cairá sobre nós como caiu a temporã sobre os discípulos no dia de Pentecostes. Nós vamos ter que ver como será essa chuva serôdia e como ela vai cair. Hoje é o tempo para atender-se à demonstração da testemunha verdadeira. Hoje é o tempo. Então, assim como o movimento do Êxodo era estruturado, havia ordem no acampamento, o movimento do Advento tem que ser estruturado e ordenado. Não faz sentido isso? Os paralelos têm que estar aí. A Sra. White diz, grande é a semelhança entre nossa história e a dos filhos de Israel. Deus conduziu seu povo do Egito ao deserto, onde podiam guardar-lhe a lei e obedecer-lhe a voz. E ela continua dizendo que os egípcios estavam ali por perto, e o que era luz para o povo de Israel era uma sombra, escuridão de noite para o exército de Faraó, que estava querendo atacá-los. A Sra. White continua, digo-vos, meus irmãos, que o Senhor tem um corpo organizado, por cujo intermédio Ele irá operar. Não descartem a igreja, só porque existe apostasia nela, só porque existem, literalmente, milhares de Arãos e não sei quantos Caifás. Quando alguém se afasta do corpo organizado do povo que observa os mandamentos de Deus, quando começa a pesar a igreja em suas balanças humanas e acusá-la, podeis saber que Deus não está dirigindo, Ele se encontra no caminho errado. Temos que parar essas vozes. Dos dois lados, do lado conservador e do lado liberal. Quantos dos líderes não dizem, esses aí não são adventistas do sétimo dia, os que pregam a mensagem dos três anjos? Você já escutou essa? Ou se há grupos, ministérios independentes, será que aí se batiza os novos conversos para dentro desses grupos ou para dentro da igreja? Para onde que vai essa tipologia? Isso aí são perguntas que temos que nos fazer. Tem que ir para a igreja. Mas Deus fez o povo rodear pelo caminho do deserto, do Mar Vermelho. E os filhos de Israel subiram da terra do Egito como? Armados. Havia ordem, havia estrutura. A igreja do final dos tempos de Deus tem que ter estrutura. Não essas entidades esvoaçadas, no sentido que não servem de substituto à igreja. O governo de Israel caracterizou-se pela organização mais completa, maravilhosa, tanto pelo seu acabamento como pela sua simplicidade. A ordem tão admiravelmente ostentada na perfeição e arranjo de todas as obras criadas por Deus. Aqui estavam todos os capitães, os chefes, os príncipes, os capitães de 10, de 50, de 100, de milhares. Havia ordem. Deuteronômio 1:15. Precisão absoluta. Portanto, a Igreja de Deus é organizada e sustentada por dízimos e ofertas, assim como era Israel. E a Igreja tem apóstolos, profetas, doutores, etc. Assim, a Igreja Adventista tem um presidente. É a minha função julgar se se trata de um Caifás ou de um Arão? Não. Corresponde à posição de Moisés como cabeça administrativa. Presidente de divisão corresponde ao príncipe de cada tribo de Israel. Capitães de 100, 50 e 10 correspondem presidentes de união, associação, pastores e anciãos. Há uma estrutura. Paralelos absolutos. São eles perfeitos? Não. Israel roubava a Deus nos dízimos e ofertas. Será que nós vamos fazer isso? Sim. Roubará o homem a Deus? A Sra. White nos adverte, a obra de Deus, que deveria estar avançando 10 vezes mais que na presente força e eficiência, é detida, como a primavera retardada pelo sopro gélido do inverno. Porque alguns do professo povo de Deus se estão apropriando dos meios que devem ser dedicados a seu serviço. Eu já me dei conta há muito tempo que nunca vou vencer se eu não pago meu dízimo. As pessoas constantemente me dizem, eu não posso me dar ao luxo de pagar o dízimo. Eu digo, isso é estúpido, você não pode se dar ao luxo de não pagar o dízimo. É verdade, não é? Se eu não pago o dízimo, eu não vou para frente. Os gastos se quadruplicam. Eu não sei como é que eu conseguiria. Simplesmente acontece. Isso é um milagre. Se eu tentasse explicar isso para o meu contabilista, ele me acharia um idiota e me colocaria na prisão. Isso de fato acontece, assim. O movimento do Êxodo foi guiado por Deus. Havia a coluna de nuvem e pilar de fogo. Assim, o movimento do Advento é guiado por Deus. Nós temos que crer nisso. Cristo era o pilar, era o seu protetor. E beberam todos de uma mesma bebida espiritual. Porque dizia, certamente eles são meu povo, filhos que não mentirão. Assim ele se fez o seu Salvador. Em toda a angústia deles, ele foi angustiado. Tudo isso aí nos diz que ele era o líder. O mesmo acontece conosco. Primeiros escritos. Satanás está agora usando cada artifício nesse tempo de selamento a fim de desviar a mente do povo de Deus da verdade presente. Quando caminhares, te guiará. Quando te deitares, te guardará. Quando acordares, falará contigo. Porque o mandamento é lâmpada, e a lei é luz, e as repreensões da correção são o caminho da vida. Mas se recusares e fores rebelde, sereis devorados à espada. Porque a boca do Senhor o disse. Essas são palavras magnificentes. O movimento do Êxodo foi liderado por um profeta. Você acha que o movimento do Advento também não vai ter que ser liderado por um profeta? Então, o que é isso que eu escuto de tantos líderes? Que não podemos estar amarrados por literatura do século XIX. Você já escutou essa? Eu já escutei coisas piores do que isso. Vamos falar sobre isso mais tarde. Por um profeta. Aliás, havia mais do que um profeta? Além de Moisés? Não foi Miriam uma profetisa? Sim. Mas a Bíblia diz, por um profeta, fez subir Israel do Egito. E por um profeta foi ele guiado. Agora vamos ver alguns paralelos aqui. Moisés teve uma visão de Canaã e do último livramento antes de sua morte. Ellen White teve uma visão de Canaã celestial e do livramento final antes de sua morte. Não é um paralelo interessante esse? Moisés era manso e humilde. Ellen White, por tudo que eu já escutei e li, era manso e humilde. Ela diz, na minha visão seguinte, ardentemente supliquei ao Senhor que se eu devia ir e relatar o que Ele me havia mostrado, que me guardasse da exaltação. Então Ele me mostrou que minha oração fora respondida. Eu também já fiz orações como essa. Algumas vezes você se arrepende de ter orado uma oração como essa. Então Ele me mostrou que a minha oração fora respondida e que se eu estivesse em perigo de exaltação, sua mão estaria sobre mim e eu estaria afligida com enfermidade, disse o anjo. Se deres as mensagens fielmente e perseverares até o fim, comerás do fruto da árvore da vida e beberás da água do rio da vida. Moisés teve medo de contar a Israel que o Senhor lhe aparecera. Assim, Ellen White teve medo de relatar suas visões. Como Moisés, ela morreu nas bordas de Canaã. Ellen White entrou na Terra Prometida ou ela morreu nas bordas dela? Ela morreu nas bordas. Ela recebeu uma visão sobre reforma de saúde. Será que Moisés também recebeu uma visão de reforma de saúde? Sim. Levítico. Reforma de saúde. Os dois tiveram reforma de saúde. Tem mais. Moisés escreveu o Pentateuco para sustentar o povo de Deus em sua jornada. Ellen White escreveu os Testemunhos para sustentar o antítipo. Os israelitas se rebelaram contra Moisés. O movimento do Advento se rebela contra o espírito de profecia. Há um paralelo aí, será? Os que entram no paraíso restaurado devem refazer todos os passos de rebelião e apostasia. Nós temos que comer, beber, nos vestir e agir de acordo com nossa alta vocação. Aí estão os paralelos. Se você rejeita o profeta, você é como a mistura de gente. Nós temos associações inteiras, uniões inteiras, que rejeitam o espírito de profecia. Nós temos algumas que imprimem suas próprias lições de escola sabatina, porque não querem mencionar o espírito de profecia. Eu posso lhe contar histórias sobre pessoas em lágrimas por causa disso que está acontecendo em nossa igreja. E é por isso que vamos dizer que somos Babilônia? Não. Nós simplesmente somos um perfeito cumprimento da profecia. Somos o antítipo. E se não fosse isso, nós não seríamos quem somos. Satanás odeia os testemunhos, Taylor Bunch, e nosso sucesso ou fracasso como indivíduos e como igreja depende de nossa atitude para com as instruções dadas por esse meio. Um dos diretores de uma grande instituição educacional nossa diz, nós não podemos ser ditados por uma mulher com apenas 3 anos de educação. Então eu escrevi um documento para ele, respondendo, mesmo se Deus escolhesse um jumento para falar através dele, e você o rejeitasse, você poderia ter um confronto com o anjo do Senhor. Não preciso dizer que eu não recebi nenhuma resposta. Apocalipse 12, 17. E o dragão irou-se contra a mulher e foi fazer guerra. Então, que igreja você vai buscar? Você vai buscar uma igreja patética, onde tem cegos, pobres, miseráveis e nus, os rebeldes, os idólatras? Amigo, os que rejeitam o espírito de profecia são patéticos. Você encontrou uma igreja como essa? Ótimo. O dom seria desdenhado. A senhora White diz, o último engano de Satanás será exatamente anular o testemunho do Espírito de Deus. Você sabe disso. Eu só estou mostrando alguns paralelos aqui. Não havendo profecias, o povo se corrompe. Satanás trabalhará engenhosamente por diferentes maneiras e por instrumentos diversos para perturbar a confiança do povo remanescente de Deus no testemunho verdadeiro. Dos mais altos níveis. Você pode usá-la para homilética, mas não para exegese. Alô? Você não pode usar o profeta para exegese? Como é que então você vai saber o que a Bíblia diz, se Deus não confia no seu profeta para mostrar o que a Bíblia diz? Introduzirá várias visões falsas para desencaminhar. Será que temos isso em nossa igreja hoje? Há centenas! E misturará o falso com o verdadeiro, criando tanta aversão no povo para que considerem tudo quanto traz o nome de visões como uma espécie de fanatismo. Mas almas sinceras, comparando o falso com o verdadeiro, serão habilitadas a distinguir entre elas. Leia por você mesmo. Não leia o que alguém diz sobre isso. E alguns dos ministérios independentes têm tão boa intenção. Eles fazem um resumo exato de como se deve viver, palavra por palavra, palavra por palavra para você. Isso é o que você tem que fazer para estar de bem com Deus. Eles o colocam na tua mão e dizem, é assim que você tem que viver. Miséria? Miséria, porque não está balanceado com as outras citações do Espírito de Profecia. Leia por você mesmo. Vá à fonte. Leia. Assente-se e leia o desejado de todas as nações. Leia os testemunhos. Quando os testemunhos nos quais se acreditava anteriormente são postos em dúvida e rejeitados, Satanás sabe que as pessoas enganadas não pararão aí. Eles não vão parar. E ele redobra seus esforços até lançá-las em rebelião aberta, que se torne irremediável e termine em destruição. Foi-me mostrado que o espírito do mundo está levedando rapidamente a igreja. Vocês estão seguindo o mesmo caminho que o antigo Israel. Há a mesma rebeldia no seu santo chamado como povo peculiar de Deus. Os irmãos estão tendo associação com as infrutuosas obras das trevas. Sua concordância com os descrentes tem provocado o desprazer divino. Será que nós temos concordância com os descrentes? Será que nós estamos sentados em concílios com eles? Sim, nos assentamos. E é isso que faz da minha igreja a Babilônia? Não. Vi que essa incredulidade com relação aos testemunhos tem aumentado à medida que o povo apostata de Deus. Está em todas as nossas fileiras, por todo o campo. Mas tem que ser assim. Israel fez, nós temos que fazê-lo. Porém, ninguém sabe até quando. Ninguém sabe quão grande é a misericórdia que tem sido exercida sobre nós. Poucos são fervorosamente consagrados a Deus. E essa não é uma imagem favorável da nossa igreja. Um reavivamento da verdadeira piedade entre nós, eis a maior e mais urgente de todas as nossas necessidades. Portanto, não enxergue isso que estou falando como um criticismo. É simplesmente uma explicação de nossa condição. É assim que nós somos. É isso que nós somos como povo. É chegado o tempo para realizar uma reforma completa. Quando esta reforma começar, o espírito de oração atuará em cada crente e banirá da igreja o espírito de discórdia e luta. Nós precisamos disso como igreja. Por favor, Arão. Por favor. Não continue com o que você está fazendo. Arrependa-se. E, por favor, mistura de gente, pare de reclamar e querer dar uma de Deus, tentando decifrar quem é Arão e quem é Caifás. Tem que ocorrer um reavivamento e reforma sob o ministério do Espírito Santo. Reavivamento e reforma são duas coisas diferentes. Reavivamento significa a renovação da vida espiritual, uma vivificação das faculdades do espírito e do coração, um ressurgimento da morte espiritual. Reforma significa uma reorganização, mudança de ideias e teorias. Portanto, reforma significa mude a sua teologia. Mas só isso não te salva. Você também precisa de um reavivamento. E somente o Espírito Santo pode efetuar isso. Você pode mudar suas ideias, você pode mudar tua mente, isso está bem, mas você tem que aplicá-lo. Portanto, aqui estão algumas advertências do povo de Israel. A religião de muitos entre nós será a religião do Israel apostatado. Aqui está, claro como o dia, porque amam seus próprios caminhos e abandonam o caminho do Senhor. Por causa da desobediência de Israel e seu afastamento de Deus, foi-lhe permitido sofrer adversidade e chegar a situações angustiosas. E nós chegaremos a um ponto similar, e será permitido que Satanás faça guerra contra nós. Estamos, de fato, indo em direção a uma sacudidura, e será levado a cabo por perseguição. Ora, irmãos, não quero que ignoreis que nossos pais estiveram todos debaixo da nuvem, diz a senhora White. Nós temos esse estudo maravilhoso. Eu apelo para que se leiam esses capítulos. Assegurem-se que vocês os leiam. Review and Herald, tendo a história dos filhos de Israel perante nós, vigiemos e que não sejamos encontrados cometendo os mesmos pecados, seguindo o mesmo caminho de incredulidade e rebelião. Nós pensamos que eles eram estúpidos. Não, nós somos estúpidos. O espírito de Elias. O que temos que fazer? João deveria ir como mensageiro de Jeová para levar aos homens a luz de Deus, para dar nova direção aos pensamentos, impressioná-los com a santidade dos reclamos divinos, sua necessidade de perfeita justiça de Deus, que temos que ser santos. Precisamos parar essa nova teologia, que só leva à perdição. Precisamos ter um templo para a presença do Espírito de Deus. Devemos ter sã constituição física. Precisamos viver de uma forma saudável. Isso não quer dizer que você será salvo de males, de acidentes, de ferimentos, doenças, e da morte, até morte de câncer. Jovens de 35 anos de idade, sendo esmagados e levados pelo câncer, em frente aos seus próprios olhos. Não quer dizer que você não estará sujeito à morte. Força mental e espiritual, controle dos apetites e paixões, domínio das faculdades. Estamos nós exercendo tudo isso? Houve duas travessias. Houve dois desapontamentos, decepções. Não acharam água, não podiam beber as águas de Mara. Eram amargas. E o povo murmurou contra Moisés. E o Senhor mostrou-lhe uma árvore. Você se lembra disso? Lançou a ave nas águas e as águas tornaram doces. Ali lhes deu estatutos e uma ordenança. Se você ouvir atento à voz do Senhor teu Deus, você não terá nenhuma dessas enfermidades. Agora, o que aconteceu conosco? Por que estamos nós nesse estado? Em Mara, o Senhor mostrou a Moisés uma árvore que, lançada sobre as águas, tornaria as águas potáveis. Ao movimento do advento, do grande desapontamento de 1854, foi dada uma vara, é um pau, um pedaço de árvore, para medir o santuário. Na verdade, do santuário, a chave para águas salutares foi encontrada. Aqui está um lindo paralelo. Eu amo tipo e antítipo. E a voz que do céu tinha ouvido tornou a falar comigo e disse, vai, toma o livrinho aberto da mão do anjo. Isso é Apocalipse 10. O anjo ali do lado, que mandou João comer esse livrinho, que era amargo e se tornou doce. Esta é a mensagem. E se tornou doce pela descoberta das grandes verdades, e disse que deveria ir de outra vez e profetizar a muitos povos, nações, línguas e reis, a verdade das três mensagens angélicas. Então temos a mesma experiência, exatamente a mesma. E foi-me dada uma cana, semelhante a uma vara. E chegou o anjo e disse, levanta-te e mede o templo de Deus, e o altar, e os que nele adoram. Bom, vamos de Mara ao Sinai. Israel foi levado de um amargo desapontamento à solenidade do Sinai. Assim, o movimento do advento passou de seu amargo desapontamento ao Sinai antitípico. Moisés dissera a Deus, quem sou eu que vá a Faraó e tire do Egito os filhos de Israel? E disse, certamente estarei contigo, e isso te será por sinal que eu te enviei, que os tirasse do Egito. Portanto, o que aconteceu no Sinai? Agora, isso é muito importante. Eles receberam a lei. É isso a única coisa que eles receberam ali? O que mais que eles receberam? Moisés recebeu instruções sobre o santuário. Portanto, aí está a lei, mas a aplicação da obediência está na mensagem do santuário. Eles amavam a lei, exaltavam a lei, mas degradavam o santuário simplesmente a um ritual. Será que nós fazemos o mesmo? Portanto, a lei por si mesma traz somente condenação. Sem santuário não há salvação, porque a mensagem do santuário aponta para a solução, aponta para Cristo. E ao pé do Monte Sinai, Deus deu a Moisés a visão do santuário. De forma similar, Ellen White recebeu a grande visão do santuário após o grande desapontamento. Não é um paralelo fantástico esse? A lei e a justificação pela fé andam de mãos dadas. E o que nós, como adventistas, costumamos fazer? Amamos separá-las e argumentar como crianças escolares sobre esse assunto. E depois eu penso que eu sou salvo porque tenho a justa compreensão sobre uma doutrina. Por favor! O que dizer sobre o pobre homem da caverna, que nunca ouviu dizer sobre a doutrina? Como é que ele vai ser salvo, então? A eficácia de Cristo nos liberta da condenação da lei. Ela imputa, em parte, sua justiça não merecida por nós. Nós temos que engolir a mensagem à Laodiceia e restaura a relação com Deus que estava interrompida. Dá poder aos filhos de Deus para morrer para o eu e viver em harmonia com esta lei da liberdade. Transfere a lei das tábuas de pedra às tábuas do coração, selando assim um novo concerto. Eu não sei, eu tentei resumir isso aqui. Eu não sei se consigo chegar à altura dessas grandes verdades. Agora vamos dar uma olhada na experiência do Advento. Isso é fascinante. Esta é uma imagem chamada Caminho da Vida do Paraíso Perdido ao Paraíso Restaurado, produzida em 1876. O que está no meio dessa imagem? A lei. E Jesus está ali do lado. E depois os adventistas pensaram sobre isso mais tarde, chegando a 1888, e começaram a dizer, essa imagem tem um problema. Então, em 1883, eles mudaram. Quem que está no centro agora? E cadê a lei? Está, de alguma forma, mística aqui, em algum lugar, onde quer que seja. Agora, será que isso aqui é melhor? Eu ainda acho que está errado. Pessoalmente, a minha opinião pessoal é que ainda está errado. 1980 é a mesma ilustração, mas na versão moderna. Não mudou muita coisa, é quase a mesma, e é muito evangélico. Essa é a minha opinião. Eu não sei se está correto, mas você não pode separar Cristo da sua lei. Você não pode. O caráter de Deus e o caráter da lei, você conhece esses assuntos, você não tem que repeti-los aqui. O caráter de Deus é justo, a lei é justa. O caráter de Deus é verdadeiro, a lei é verdadeira. Está tudo aqui com as referências. O caráter de Deus é puro, a lei é pura. Luz, luz, fiel, fiel. Bom, boa, espiritual, espiritual. Santo, santa, verdade, verdade. Justiça, justiça. Perfeito, perfeita. Eterno, eterna. Será que você pode separar Deus do seu caráter? Aliás, o que nós vamos levar para o céu? A única coisa que vamos levar para o céu é o nosso caráter. Portanto, se nós pudéssemos voltar para pregar os dois em harmonia, não seria isso o Evangelho eterno? O Evangelho eterno é Cristo, minha garantia, meu sacrifício, mas também é Cristo, meu Rei, que requer obediência aos seus princípios de caráter. Portanto, nós tentamos separar esses dois. E nós temos brigas na igreja. Unificar os dois e nenhum grupo vai ter que abandonar nada. Os legalistas vão poder apegar-se à sua lei, os liberais a Jesus. E se os dois se casam, os dois vão ter que deixar os seus extremos e terão tudo. E assim podemos resolver o problema. Eis que dias vêm, diz o Senhor, em que farei uma aliança nova com a casa de Israel e com a casa de Judá. Não conforme a aliança que fiz com seus pais no dia em que os tomei pela mão para os tirar da terra do Egito. Olha aqui a aliança que eles invalidaram. A gente faz o mesmo, apesar de que Deus foi como marido para eles. Mas essa será a aliança que farei com a casa de Israel depois daqueles dias, diz o Senhor. Porei minha lei no seu interior, a escreverei no seu coração. E serei o seu Deus, e eles serão o meu povo. Fora com todos esses argumentos na igreja. Porque esta é a aliança que depois daqueles dias farei com a casa de Israel, diz o Senhor. Porei as minhas leis no seu entendimento, e em seu coração as escreverei. E eu lhes serei por Deus, e eles serão o meu povo. Paralelos perfeitos entre o antigo Israel e nós. Mas isso é só 1844? Será que vai melhorar ou vai piorar à medida que eles caminham pelo deserto? A situação piora. Piora. Portanto, se isso foi o início, como será o fim? O que acontece depois da segunda geração? O que acontece após a terceira geração? Castigarei a iniquidade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração. Será que nós já passamos da quarta geração do Adventismo, sim ou não? Então os congregarei. Estamos vivendo em tempos interessantes. Tempos fascinantes. E a forma como nos relacionamos com o tipo e antítipo vai determinar se vamos entrar em Canaã ou se vamos morrer no deserto. Porque com a maioria deles, Deus não se agradou. Morreram no deserto. Portanto, o tipo tem que encontrar um antítipo aí também. Que Deus abençoe. Ao nós refletirmos sobre a nossa própria posição, e ponderar, estamos nós com a mistura de gente, com a multidão mista em qualquer um desses pontos? Será que eu tenho o costume de julgar, de criticar? Julgar antes do tempo? Senhor, quem que semeou? Esse joio, esse mato, queres que vamos e arranquemos isso? Nós somos jardineiros maravilhosos, já percebeu isso? Será que devemos ir tirar essa tiririca? O que o Senhor disse? Deixe-os. Porque você não sabe se você vai acabar arrancando o quê? Um trigo? Junto com o joio. E, aliás, você sabe o que é o joio? Eu certamente teria removido a Manassés. Eu acho que Isaías vai estar muito surpreso ao vê-lo no céu. Você não acha? Eu penso que sim. Portanto, pensemos sobre isso e não usemos essas palestras como um martelo. Usemos-las como um instrumento para a reconciliação. Que apelemos a todos a voltar para o padrão. De volta à verdade. De volta a Deus.